Atenção, eleitores de Santa Bárbara do Oeste, o cartório eleitoral aqui do município está reforçando a convocação dos eleitores para a biometria obrigatória. Todos os eleitores que votam aqui em Santa Bárbara e não fizeram o cadastramento biométrico devem comparecer no cartório para evitar que o título seja cancelado. O prazo vai até o dia 19 de dezembro, mas você não pode deixar para a última hora. A recomendação é do Tribunal Regional Eleitoral. É necessário fazer o agendamento prévio no site do Tribunal, no www.tresp.jus.br. E na data agendada, comparecer no cartório que fica na Rua Tupis, 1146, no Jardim São Francisco. O cartório eleitoral de Santa Bárbara do Oeste ressalta que o atendimento ao público é feito de segunda a sexta-feira, do meio-dia até às 18 horas. É obrigatória a apresentação de documentos, né, como a identidade, CPF e comprovante de residência atualizado. E os homens que vão tirar o título pela primeira vez devem apresentar a carteira de reservista. O Tribunal Regional Eleitoral alerta as pessoas que não forem fazer a biometria obrigatória ficarão impedidas de participar nas eleições de 2020, além de empréstimos em bancos oficiais e também inscrição em concursos públicos e a emissão de passaporte e do CPF. Então, não deixe para a última hora, Santa Bárbara do Oeste. Atenção, vai até o dia 19 de dezembro, para que você possa fazer a biometria obrigatória aqui no cartório de Santa Bárbara.